Bom dia, aqui é o vereador Paulinho Sestrem. Estamos aqui mais uma vez na Otaviano Rosa, aqui no Cedro Grande. Hoje vim aqui a pedido de alguns moradores, principalmente em função também dos horários de ônibus. Viemos aqui, vamos fazer um documento e caminhar tanto para a empresa como para a prefeitura. Mas o que chamou mais atenção aqui é a largura da rua. Eu estava ciente que o projeto inicial aqui era 7 metros e era. E nós vamos iniciar aqui a obra, na verdade, que é uma obra sem fim, 3 já é o vídeo, né? Com 6 metros. Ou seja, vai ser um problema eterno. Quando a gente fala que falta planejamento, é isso que falta mesmo. Uma obra dessa, uma rua dessa que passa caminhão, passa ônibus, com 6 metros nas curvas aqui em retas, não tem como passar 2 veículos numa curva. Então, fiquei sabendo aqui por relato de moradores também, que é em função de um mal entendido que teve com o morador o proprietário desse barranco que nós temos aqui nos fundos, ó, que não permitiu mais o alargamento da pista. Ou seja, o projeto inicial era com 7, o que aconteceu? Não foi previsto isso antes? Foi trocado o projeto? E aí, os moradores agora vão pagar? Vão ficar com esse problema eterno aqui no Cedro Grande? Com 6 metros? Sem segurança nas curvas? É isso que vai acontecer? Calçada só de um lado, foi essa alteração que foi feita no projeto? Foi trazida essa alteração para os moradores? Eu acho que é o momento ainda de parar e resolver o problema. Uma via dessa daqui, importante, com 6 metros de largura, eu conheço um pouquinho de segurança no trânsito, eu creio que vai ser um problema que não vai ter mais solução. Então, né, nós vamos rever essa situação, vamos solicitar que tenha essa alteração ainda, para que possa ser feito aqui. E o recurso que ia ser feito para alargamento da via que estava no projeto inicial, onde está esse recurso? Nós vamos estar fazendo esse pedido de informação e vamos trazer para você aqui também a resposta da prefeitura. Porque não é admissível uma rua dessa aqui, que tinha um projeto com 7 metros, que já é uma estrada estreita, mas pelo espaço, porque ia ser feito, né, a retirada do barranco aqui, voltar a 6 metros. E ainda mais, preocupando os acessos opostos desse barranco, que não vão ter um acesso de qualidade, vão ter que estreitar suas entradas, a calçada só de um lado. Olha, quando a gente fala que é falta de planejamento, né, tá aqui essa situação. Então vamos fazer o pedido de informação à prefeitura, vamos saber quando foi alterado e qual é a justificativa. Se realmente é essa que os moradores nos relataram aqui, se foi só em função de não conseguir alargamento, que o proprietário não quis ceder, é uma questão, inclusive, né, de levar a situação para a justiça ou até entrar com uma negociação com esse proprietário para garantir a segurança da obra aqui. E aí dá para ver que não é empresa não, é realmente foi falha da prefeitura, né? Do setor de planejamento, de obras, enfim. Né? Nós vamos levar essa situação para frente.